Olá, meu nome é Juliana, eu sou psicóloga. Eu vim aqui para falar um pouco com vocês sobre o tema traumas. Como que a gente consegue identificar ou perceber quando algo que aconteceu com a gente no passado ainda influencia o nosso presente? Bom, normalmente, quando alguma coisa que aconteceu influencia a gente tem a questão de ter raiva excessiva sobre o assunto até mesmo tristeza excessiva. normalmente a gente também costuma ruminar o assunto, que é a questão de ficar pensando muito sobre o assunto às vezes por dias, meses, ano e às vezes também a gente perde até o sono pensando sobre o assunto outra questão que também pode acompanhar é a tendência ao perfeccionismo, ao medo de errar. Então, todo, tudo o que a gente faz para decisões, comportamentos futuros, a gente quer que seja totalmente perfeito. A gente não quer que saia do eixo. É outra questão também que anda junto é a necessidade de controle, né? Porque como a gente tem o medo de errar, a gente tende a ter o controle ou a necessidade de controle sobre tudo o que acontece na nossa vida. Então, esses são os sinais que a gente costuma perceber quando um trauma ainda não foi superado. A gente trata isso em terapia juntamente com um psicólogo, tá bom? Então é isso. Obrigada. Tchau, tchau.